Olá, muito boa tarde. Estamos começando mais uma edição do Hashtag Toadas, hoje com a participação de Sidney Rezende e Márcia Siqueira. Sidney é esse mineirinho de Juiz de Fora que modernizou e profissionalizou o ritmo do boi bumbá. Faz festa na ilha, minha tribo eu quero levar. Eu irei, oh, Andira, pelo rio Marau navega. Garantido, faz festa na ilha, minha tribo eu quero levar. Vou viajando na pororoca, não faço força, correnteza me derrota. Vou ver meu boi, boi garantido, ele é mais lindo, é mais brilhoso, mais querido. Eu irei,
Antira, pelo rio Marau navega, garantido faz festa na ilha, minha tribo eu quero levar. Eu irei, Antira, pelo rio Marau navega, garantido faz festa na ilha, minha tribo eu quero levar. Eu irei. Uou! Vamos aplaudir! Boa, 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 muito bom! Rapaz, eu fiz agora igual o Jô Soares. Uou! Mas você tá muito parecido com o Jô Verdade. Soares. Verdade. É, um beijo do gordo, né? Beijo do gordo. Bem, nós estamos começando aqui o Hashtag Toadas, a sexta edição aqui do Hashtag Toadas, com a presença hoje desse mineiro, Sidney Rezende, que já está aqui no estado do Amazonas desde 1989, né? Exato. E nós. Ih, deu Nunes, né? Deu Nunes, deu Nunes. Vamos aproveitar aqui, enquanto a gente vai conversar com o Sidney, para fazer um pedido para você que está acompanhando a partir de agora, a nossa plateia aqui também, para compartilhar a nossa transmissão do Hashtag Toadas. E você que já compartilhou, fazer um pedido também aqui da nossa página do Facebook. Curta a nossa página no Facebook. Quando a gente começar uma transmissão, você é notificado. Então, seja nosso amigo, seja nosso parceiro, curta aí a nossa página do BNC Amazonas, que é a página do site bncamazonas.com.br. Boa. Neil Armstrong, Sidney Rezende hoje aqui com a gente. Sidney, prazer muito grande recebê-lo aqui no programa. Temos muitas histórias, você como um dos caras assim que, vamos dizer assim, pegou a toada e deu uma reviravolta, colocou umas inversões de acordes, isso só fez aumentar mais aquele gosto pela toada, que eu falo, ontem a gente estava conversando, eu falo sempre que a gente tocava a toada, mas do nosso jeito, e quando você chegou, você deu uma incrementada, deu mais um toque harmônico, vamos dizer assim, na nossa toada cabocla, né? E são essas histórias que nosso internauta hoje vai ficar sabendo, seus parceiros de composições, como é que você chegou no Boi Garantido, né? Então, você fica à vontade para falar suas histórias, para cantar suas músicas. Que casamento, mineiro com o caboclo amazônico, hein? Dá certo, Sim. dá certo. Deu dá certo, toada, né? Deu toada. Eu me apaixonei perdidamente pela toada, pelo ritmo, né? A cadência é muito forte. Eu cheguei em final de 89 e em 1990 eu já estava participando junto com o Maílson, inclusive, já, na época. E paixão muito grande, muita emoção. Realmente, quando cantaram uma toada minha, parceria com Emerson, Andirá, na arena, a cinegrafista chegou no meu rosto, assim, eu falei, eu nunca mais vou embora dessa terra, olha que emoção, chorando, assim, a lágrima descendo pesado. E é uma maravilha poder curtir, trabalhar e se envolver com essa cultura, né? A cultura de Parintins, a cultura do norte do estado, praticamente, todo o norte. E, enfim, eu sou muito feliz pelo espaço que eu tenho junto aos grandes amigos que eu tenho da toada, inclusive você, Neil Armstrong. Eu sou seu fã, Obrigado. Cara. E a gente fez, na verdade, ficamos polarizando um pouco, né? Você no Caprichoso, eu no Garantido, e aqueles dois violões, né? Na verdade, tem tantos os grandes violonistas por aí, mas estou falando assim, no Boi Bombá, nós ficamos marcados, né? E isso é muito bonito, eu sou muito feliz com isso também. E todos esses anos de dedicação, né? De aprimoramento, eu realmente trouxe um pouco da mineiridade, de como o mineiro, músico mineiro, executa, né? Eu, pelas minhas influências que eu tive de grandes músicos, Tony Horta, de Borges, enfim, grandes músicos mineiros que me incentivaram, inclusive um norte-americano, que é Cat Stevens, né? O violão desse músico, ele foi a minha primeira grande influência, né? Lá pelos 17 anos eu comecei a receber essa influência. Eu já tocava desde o 12, mal em mente, né? Aí foi melhorando e executando. Não pude estudar violão, desenvolver estudo da teoria, da partitura, mas eu desenvolvi o meu estilo próprio de tocar, e isso eu acredito que tenha podido contribuir, né, assim, para que hoje a gente tenha uma toada de qualidade, né, caminhando para um futuro
com certeza vai ser muito bom, muito importante para todos nós, a evolução da toada. A toada chegando, principalmente pelo programa que vocês estão desenvolvendo aqui, nesse programa maravilhoso de toada, especialmente de toada, né? Isso vai chegar no Brasil. Como já chegou, já voltou, já chegou, já voltou, e agora a gente volta de novo, devagarzinho, como eu falei outro dia, gradativamente, conquistando os espaços que perdemos, não sei. O espaço que a gente tem, o Boi Bumbá tem no nosso estado, mas nós vamos expandir isso, inclusive, se Deus quiser, para o Brasil todo. E aqui, falando dessa sua chegada no Amazonas e Parintins, um fato curioso é que você chegou, foi direto para casa de um caprichoso, com essa já você tendo essa identidade com garantido. Você do vermelho e branco, justo você. Essa história direito? Sim, pode contar. A história direito. É o seguinte, eu cheguei cantando Serenô, como é que é? Serenô. Cantou meu boi, cantou sereia, o meu boi no mar, peixe na areia. Essa música, no barco, a gente foi cantando, apaixonado por essa música. E chegando lá, eu fui convidado pela dona Maria Ângela. Aí uma festa onde eu pude conhecer Bené Siqueira, Fred Góes. Maria Ângela, mãe do Paulinho Faria. Mãe do Paulinho Faria. Sim. Então, por isso, sou garantido até hoje. E talvez fosse diferente se eu tivesse ido. Mas eu fui cantando caprichoso, mas mergulhei nas águas de dona Maria Ângela. Eu queria deixar bem marcado na toada essa transição que você fez. E o que, que vocês, Nil, que é músico, Sidney, que é músico, conseguem identificar, conseguem ilustrar o que, que é a toada antes do Sidney e o que passa a ser a toada depois do Sidney no Boi Bumbá? A gente pode fazer, Nil? Pode. Eu aprendi a tocar toada com o Geraldo Brasil. Né? E tem todo um contexto histórico assim com relação a... Você sabe que a toada ela sofreu muitas influências, realmente, inclusive muito por parte do Sidney, para quem toca o violão. Né? A gente vinha conversando sobre isso ontem. Quando eu comecei a tocar toada, eu aprendi a tocar com o Geraldo Brasil. Como o Geraldo Brasil tocava muito samba, choro, sim, ele tocava mais ou menos como samba e choro, tipo... mais ou menos assim. Né? Usava os bordões porque não tinha contrabaixo, então ele usava muito os bordões para fazer o contraponto ao... Para suprir. O charango. Quando o Sidney chegou, o Sidney, ele meio que abandonou esse contrabaixo. O Juninho toca mais ou menos parecido com o Sidney. Toca. Vamos lá, Juninho. Atenção. Está ouvindo aí? É o dedilhado, né? Botou mais... Botou mais inversão e usou um dedilhado assim... Mais cheio, vamos dizer assim, porque o violão ele fazia mais a base, né? Agora vamos fazer. O Nil pai e Nil filho aqui. E o Juninho comandou muito com o Sidney, né? Ele meio que pegou, porque não dá pra sacar tudo que o velhote toca, mas dá pra. Então vamos cantar uma. Então vamos fazer o seguinte: vamos tocar uma antes do Sidney. E outra. E depois, já com a chegada do Sidney no violão. Dá pra fazer essa comparação desse dá, que dá, você dá, falou? Dá pra fazer. Vamos fazer. Vamos fazer? O Rô Serenô? Pode ser essa. Vamos lá. Aí. Essa do Raimundinho. Quero ouvir tua voz. Hein? Vamos lá. Preste atenção. Preste atenção no violão. Nessa diferença aí. Luan, vamos captar aqui o dedo do Nil na viola, no violão. Foi caprichoso, e a morena chorou. Adeus, morena, o galo já cantou. Adeus, morena, eu já vou. Adeus, morena, eu já vou. Agora uma toada com a chegada do Sidney agora. Agora vamos com o dedilhado. Dedilhado ali pro Junho. Vamos aqui com o Junho. Vamos lá, vamos lá. Com Fred Góes. Vamos lá.
Só um minutinho, o que é pra gente... Essa que nós tocamos do Caprichoso, o Sidney saiu daqui de Manaus no barco, foi ouvindo... Essa toada de Raimundinho Duda. É, de Raimundinho Duda. Nesse momento eu tava no barco, chegando, aí tocou a toada. Agora... Agora vamos pro outro momento da toada. Outro momento da toada, chegada do Sidney nos violões. No brilho da lua, vai cantar meu povo. Vai soltar a voz pra sorrir de novo no brilho da lua. No brilho da lua vai cantar meu povo. Vai soltar a voz pra sorrir de novo. Das estrelas lá do céu vem toda a magia, vem toda a energia de quem traz sua luz. Das estrelas lá do céu. Viva São João. Vem, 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 vem. Vem, vem, meu boi gumbá. Traz na testa um coração. Viva garantido. Festa da emoção. Viva São João. Ei! Boa, boa! Vamos aplaudir! E Sidney, essa toada é sua e Fred Góes. Fred Góes, minha primeira toada. E sua relação com o Fred, assim? Começa quando? Relação musical, claro. Ah, por favor. Não, tá... senão com Madre Leia, antes de você falar da sua... Vê como é que ficou bem, bem traduzida essa mudança do Nil, pai, com o violão mais no contrabaixo, pro Nil Filho, pro violão mais dedilhado, né? Interessante, de geração para geração, como as coisas vão mudando. E a gente vai se percebendo gradativamente. Né? Na verdade, eu vou falar primeiro da relação com o Fred. Tá? Tá bom. A relação musical, com o Fred. Mas, produção. Nós produzimos muito disco no Garantido. E eu tive, inclusive, também eu tive... Particularmente, eu tive o prazer de participar em 2006 do Beck do Caprichoso, do disco 2006, certo? Junto com Mara e Dilson e mais um músico, eu esqueço o nome aqui. Mas, enfim, o meu trabalho com o Fred, a gente entende no olhar, né? Parece realmente uma relação amorosa, mas é muito amor realmente que a gente tem pelo um grande amigo, um grande profissional. Sou hetero, claro. Enfim, a nossa proximidade musical... começa pelo respeito, né? Porque na verdade ele não interfere, me deixa à vontade. E hoje em dia talvez seja um pouco diferente, né? As coisas já estão mais formadas, já temos grandes músicos já executando, trabalhando a escola em Parintins, né? Enfim, funcionando, Escolinha do Caprichoso, Escola Garantido, tudo diferente, momento diferente, novas oportunidades. Mas naquele momento a gente acontecia uma situação de a gente ser os primeiros praticamente, né? Então, você vê que até mesmo o filho do Fred é um grande guitarrista, né? O Fredinho, músico excelente. Então, a nova geração arrebentando. Mas, naquele momento, a gente precisava ser autossuficiente, precisava compreender. E sempre houve muito respeito. Ninguém interferia no trabalho do outro. E a gente sempre respeitando a essência do boi. Na verdade, tudo que eu fiz, e agora voltando para a situação do violão, foi, na verdade, eu cheguei no primeiro ensaio no Ilha Verde, a convite de Jorge Jucá, com contrabaixo. Eu cheguei como contrabaixista. E depois fomos seguindo, passei para o violão. E é tudo muita paixão. Eu não prestei atenção se eu estava... Só que eu tive o cuidado de respeitar muito a cultura local e usar todo o meu bom gosto musical para não interferir, não criar nenhuma situação constrangedora, entendeu? Foi muito devagar, muita paixão mesmo, muito sincero. Amor à primeira vista, digamos assim, então, a nossa terra, a nossa região, verdade. E ao nosso festival, né? Falando de amor, vamos tocar aquela de amor, porque tem uma cena que não me sai da cabeça, Sidney, quando eu lembro de você. Não é musical porque não é a minha, não é a minha praia. Tua praia. Mas eu tenho assim, eu sempre
cobri o festival e nós ficamos num fosso ali entre os artistas e a galera, onde a imprensa circula. E eu sempre vejo você ali todo animado o tempo todo, regendo, como um maestro, né? Regendo aquela banda inteira, cara, aquilo é muito, muito sensacional, muito a legal. Banda, a banda e a batucada, né? Diga-se. Pelo amor de Deus, grande batucada. Né? O Paulinho tem um. O Paulinho Faria falou uma situação que é. Eu, naquele momento, ele olhava pra mim, eu tava. Eu, às vezes o Garantido não tinha muita coisa pra mostrar, não. Mas ele olhava para mim e via com tanta alegria e ele se incentivava. E, pá, entendeu? Ele falou para mim isso, é um orgulho isso, né? Eu incentivava o apresentador a falar mais coisas, a se animar e tudo. E o Garantido saía, passava, a gente perdia nesse ano, né? Enfim. Mas, enfim. Vamos tocar uma sequência aqui para lembrar? Lembrava o espetáculo de arena? O tempo de que tinha pouca coisa para apresentar, mas sobrava emoção. E muita música. Muita música. Agora já tem muita coisa e falta... Então vamos lembrar e começar com aquela que o nosso amigo João Francisco adora, de amor para falar. O amor está no ar? Vai. Pode ser. Vamos lá. Hashtag Toadas, você continue curtindo, compartilhando, comentando... Que nós vamos mandar um alô para vocês, por exemplo, Rafael, Amara, Nair, Belém, estão nos assistindo, um abraço aí. João Paulo Faria, Samia, o Arnoldo Santos, abraço Arnoldo. Um abraço também para Beng Menezes, isso? Rogério Pimentel, Luiz Neto, Pedro Felipe Nogueira, Silva. Messias, um abraço, Boa Vista, Daniel, Roraima. Cleise, Pedro Nogueira, entendeu? Então vamos lá, vamos levar essa sequência. O amor está no ar. Um, dois, três... Da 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 da. Até me deportar, tá longe do seu coração, mas nada irá nos separar. Seu amor, a vida não é nada, não interessa pôr do sol. Perto de você eu sou do mais eu, e nada não é tão vulgar como parece ser você. Só, é mesmo impossível fazer o sonho virar luz. Eu sou seu amor, e de você eu nunca vou me separar. Programei pra vida inteira não interessar por outros sentimentos e carinhos que não sejam seus. O amor está no ar, está no ar. Todo mundo quer ouvir a canção do teu olhar. Eu cantarei pra todo esse país. Só quero que você cante comigo para me fazer feliz. Sem o seu amor a vida não é nada, não interessa pôr o sol. Só, é mesmo impossível fazer o sonho virar luz. Sem o seu amor a vida não é nada, não interessa pôr o sol. Só, é mesmo impossível fazer o sonho virar luz. Tandere. Podem me prender e até me deportar pra longe do seu coração, mas nada irá nos separar. Sem seu amor, a vida não é nada, não interessa pôr do sol. Perto de você eu sou muito mais eu, e nada não é tão lugar como parece ser você. Só, é mesmo impossível fazer o sonho virar luz. Eu sou seu amor, e de você eu nunca vou me separar. Me programei pra vida inteira não interessar por outros sentimentos e carinhos que não sejam seus. O amor está no ar, o amor está no ar. Todo mundo quer ouvir a canção do teu olhar. Eu cantarei pra toda essa nação, eu cantarei pra todo esse país. Só quero que você cante comigo para me fazer feliz. Sem o seu amor, a vida não é nada, não interessa pôr do sol. Só, é mesmo impossível fazer o sonho virar luz. Sem o seu amor, a vida não é nada, não interessa pôr do sol.
só é mesmo impossível fazer o sonho virar luz. Da Pere. Saritó, eu caço tamará. Eu caço tamará, eu pego saritó. Eu caço saritó, eu caço tamará. Eu caço tamará, eu pego saritó. Minha jariana, dessa pere. Eu sou caiapó, titi da moral. Alô, piriri, alô, caçauá. O turucus eu fui convidar. Lá vem o pajé da tribo caiapó. Vai ensinar e mostrar pra você. Lá não vai tocar o seu marari. O macamancho peito de tauari. Tiriricacá, tauari. Tiriricararararari. Tiriricacá, tauari. Tiriricararararari. Se eu pegar saritó, eu caço tamará. Se eu caço tamará, eu pego saritó. Se eu pegar saritó, eu caço tamará. Se eu caço tamará, eu pego saritó. Lindas carinhas na minha sateira. Oi. Eu sou caia, vai, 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 vai. Alô, menini. Alô, caçauá. E o Mundurucus eu fui convidar. Já tenho o pajé da tribo caiapó. Vai ensinar e mostrar pra você como vai tocar.